meus amores! Tudo bem? Aqui é a Gabi Gouveia, sejam muito bem-vindos ao nosso canal! Se você é novo por aqui, já começa antes de mais nada deixando o seu like que me ajuda demais na divulgação desse vídeo e também já começa se inscrevendo para não perder nenhum vídeo que eu posto aqui. Temos vídeos todas as semanas sobre vários assuntos, eu tenho certeza que algum deles vai ser legal pra você. E como vocês puderam ver o vídeo de hoje, gente, é um vídeo que eu quero trazer há muito tempo e é uma coisa que eu amo muito. Quem me conhece sabe que eu amo o filme das Meninas Malvadas. Sabe aquele filme que você assiste e que você não se cansa nunca? Você pode assistir 1, 2, 3 mil vezes. Eu tenho isso com Meninas Malvadas, As Branquelas, Harry Potter, que inclusive é a minha saga favorita, enfim. Eu amo esse filme e quem tem a minha idade, eu tenho 29 anos, se você foi adolescente na mesma época que eu, com certeza você também gosta. E no vídeo de hoje eu vou te ensinar de uma forma fácil, rápida e baratinha como se transformar, como ter o estilo hoje em dia da Regina George. Nós vamos nos inspirar nesta foto que está aqui, mas vamos adaptar para o estilo de hoje em dia, não é mesmo? Porque fazem muitos anos esse filme, muitas coisas já não fazem mais sentido, mas eu acho que vai ser muito bacana brincar disso com vocês, eu tenho certeza que vocês vão conseguir montar vários lookinhos legais. Como vocês podem, né, ver, basicamente analisando essa foto da Regina George, ela tem um casaquinho cor de rosa por cima, porque, afinal de contas, nas quartas nós usamos rosa, né? Mas, inclusive, eu estou vestida com meu burn book. Fiz um vídeo sobre minhas camisetas divertidas atualizadas 2020, vou deixar aqui nos cards para vocês assistirem, você consegue ver de onde eu comprei essa camisetinha maravilhosa e tudo mais. Inclusive, para vocês verem que eu sou muito a louca das Meninas Malvadas, o meu caderninho de anotações é um burn book que eu mesma fiz, inclusive tem vídeo aqui no canal ensinando vocês a fazer também. Já falei, gente, o que eu não ensino vocês aqui nesse canal? Está aqui nos cards também para vocês clicarem. O estilo da Regina George, um casaquinho, uma blusinha escrita A Little Bit Dramatic, inclusive. Hoje em dia a C&A tá vendendo essa blusinha maravilhosa e se você não encontrar mais na C&A, é só você procurar no Google blusa A Little Bit Dramatic. Você vai encontrar, tem vários vendedores, Mercado Livre, Elo 7, várias pessoas que imprimem. Você pode mandar imprimir também numa camiseta branca normal. Então, super facinho de resolver também. Uma saia preta e ela tem um sapatinho de salto alto, que inclusive tá voltando na moda hoje em dia, mas eu não tenho e eu utilizei um salto alto mesmo. E melhor ainda, eu faria hoje em dia, né, se eu fosse usar, sair na rua com essa roupa que super dá pra sair, eu colocaria o meu tênis Vans, porque não, não é mesmo? Pra ficar muito mais confortável. A última coisa que ela usa é uma bolsa Louis Vuitton, que muitas pessoas têm ela, e eu utilizei pra compor uma bolsa da Louis Vuitton também. Eu comprei há muitos anos mesmo, acho que mais de 10, num brechó perto de casa. Eram umas moças muito loucas, muito ricas, tipo, que não queriam mais. Essa bolsa nem sei em quantos milhões de anos ela tem. O fato é que eu comprei ela e eu paguei 30 reais. E ela é original. Acreditem se vocês quiserem. E, enfim, vou utilizar ela para compor o look, mas você pode usar qualquer bolsa parecida com aquela e não tem problema algum. A primeira coisa que você precisa para se transformar na Regina George é de um suéter cor de rosa. Como eu falei, nas quartas usamos rosa. Eu queria comprar um suéter rosa, na verdade faz tempo, gente. Essa cor é perfeita, super coringa. Comprei na Renner, paguei super baratinho. Tinha cupom de desconto na internet. Chegou em 5 dias. Vou deixar o link se tiver ainda. Mas é só você procurar suéter cor de rosa no Google e você vai encontrar várias opções. Esse aqui eu paguei R$35, gente, super qualidade, já lavei várias vezes e não aconteceu nada. A segunda e principal coisa que você precisa é de uma camisetinha escrita A Little Bit Dramatic. Como eu falei pra vocês, a C&A tá arrasando nessas estampas, inclusive essa camiseta aqui. Eu comprei lá também, paguei super baratinho, paguei R$29 e essa também veio junto. Comprei um pouco maior, mas ela é perfeita. Regina George total, eu amei e eu tô usando muito porque ela é super coringa. Eu adoro camisetas com frases divertidas, então pra mim foi perfeito. A terceira coisa que você precisa é de uma saia preta. Eu adaptei esta saia aqui, que é longa, né? É uma saia pra trabalhar, eu comprei na Shein e eu adaptei ela porque a saia da Regina George, como vocês podem ver na imagem, né? ela é menor, só que eu não tenho. Se você tiver uma saia jeans preta, se você tiver, não tiver saia, pode usar shorts preto também, não tem problema algum. Eu mesma não gosto muito de usar saia, então eu peguei essa saia aqui só pra tirar foto mesmo. Eu encurtei ela, coloquei algumas presilhas atrás, só pra tirar foto, pra fazer uma graça, ficou perfeito. Mas se você quiser utilizar, você precisa de uma saia um pouco menor, ou mesmo uma saia maior dessa e adaptar ao seu estilo, tá tudo perfeito. Quarta coisa que você precisa, como eu falei, é uma bolsa. Eu utilizei essa bolsa, que eu falei agora há pouco pra vocês, da Louis Vuitton, pra arrematar, mas a dela é bem pequenininha. Você pode pegar qualquer outra que você tiver na sua casa, que no caso eu tenho uma aqui. Então eu ajudei pra compor esse look, mas pode usar qualquer outra que você tiver aí. E como sapato, pode utilizar, como eu falei agora há pouco, o Vans ou algum sapato de salto alto que você tem aí. Eu utilizei um sapato salto fino, que eu comprei na C&A também, então assim, ficou perfeito. Não tive problema algum, mas você pode adaptar com o que você tiver na sua casa. A brincadeira é essa, adaptar com o que você tiver na sua casa. Gente, misturando todos esses ingredientes, você consegue se transformar no quê? A própria Regina George 2020, versão 2020. Inclusive, ai, vamos mudar pra 2021, porque 2020 foi cancelado. Inclusive, quem fez aniversário esse ano não valeu, entendeu? Então, esse ano não valeu. Então, sua versão Regina George 2021 está pronta. É legal essa ideia se você for numa festa, por exemplo, de Halloween. Se você quiser fazer uma festa temática de aniversário, inclusive, meu sonho é fazer uma festa temática Meninas Malvadas. E assim, dá pra brincar de várias coisas e dá pra utilizar realmente esse estilo no seu dia a dia. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Ele foi uma brincadeira, eu queria mostrar pra vocês realmente como é gostoso poder se transformar com coisas básicas do dia a dia, em algum personagem, de alguma coisa que você gosta. E se você gosta de vídeos assim, se inspirando, comenta aqui embaixo, me dá uma ideia de outro filme, outra série, pra me inspirar, pra compor looks, pra trazer pra vocês. E se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like, se inscreve no canal para receber sempre em primeira mão todos os vídeos que eu postar e não se esquece de compartilhar esse vídeo aqui com toda a sua galerinha. Um beijo e até a próxima!